Ó, os deuses, meus amigos, os deuses, caramba, ele lembra. Esse aqui é o mangá, ó, o Reshiram, olha o Zoro. Essa carta é pirata por quê? Ó, toda VMAX que não tem textura, ó, não tem textura, tem esse brilho aí, que vai para lá e para cá, laminada, assim, não tem textura nenhuma, toda VMAX tem textura. Então essa carta é pirata. E quando soubemos que você viria para o Rio de Janeiro, imploramos para nossas mães, elas nos inscreveram. Imploramos muito. Isso que é meu, que tem o cachecol. E ele fez o que que seria isso? O que que é isso? Olhando de uma janela. Tem uma coisa aqui? O que que é isso aqui? Vamos ver. Caramba, o que que é isso? O que que é isso aqui? Temos aqui essas três cartas aqui, mas opa! Ó, vem um docinho, ó. Mandaram um docinho aqui, uma balinha para mim. Colecionadores de todo o Brasil, esse é seu canal de cartas e produtos de Pokémon. E hoje, recebidos aqui do canal, tem muito presente do Rio de Janeiro. E a gente vai ver o que os inscritos mandaram para mim. Será que tem coisa valiosa? Vamos ver agora mesmo. Explode esse like, se inscreve se você não está inscrito e vamos nos divertir agora. Já no outro final de semana, estarei. Se você é de Blumenau, Brusque, Navegantes, Águas Claras, Florianópolis, eu vou estar no Blumenau Comics Experience, que é um evento gigante em Blumenau. Eu vou estar lá, vou cantar com vocês. Nossa, a gente vai ser feliz demais. Então eu vou para Blumenau também, avisa todo mundo que você conhece. Então, Expo Bento e BCX, Blumenau Comics Experience. Fechou? Tudo no comentário fixado, tudo na descrição, tudo na minha agenda. Tamo junto? Explode o like. Eu ganhei uma camiseta aqui do time da Santa Cruz, olha que legal. Quem me deu essa camiseta, olha que legal, foi o Noah Cunha, ó, que legal. Muito obrigado, viu, Noah, pelo presente aqui. Se eu vestir essa camiseta, eu acho que ela vai explodir em mim, porque eu acho que ela é muito pequena, mas eu vou guardar de coração, porque você é muito top. Então eu vou guardar de coração. Beijo pra você, pra sua família maravilhosa, fique com Deus sempre. O que que seria isso daqui? Vamos abrir. Opa! Opa, um presentinho aqui é do Lucas e Larissa Pecore. Deixa eu acender a luz aqui. Não sei porque não tá acesa ainda. Lucas e Larissa Pecora, vamos ver. Ó, Lucas Pecora para que vai dar antes. Tá fechado? O que que é isso aqui? O que que é isso aqui? É um sabonete? É um sabonete, não é? É um sabonete cheiroso. Muito obrigado por esse sabonete. E grande Lucas, e vamos ver o que é isso aqui? Ah, é um desenho. Ah, entendi. É o Ditto. Lucas Pecore. Ó, muito obrigado. Muito obrigado. Tem uma coisa aqui. O que é isso aqui? Vamos ver. É uma Pokébola aqui secreta. Ela tá bem. Bem, opa, tem um Pokémon aqui. Será que é um Pokémon top ou é um Pokémon Hitmon top? Foi sem graça essa piada. Aí, abriu. Ah, Politoed. Veja como os olhos dele estão vermelhos. É uma versão do mal do Politoed. Beleza. E ele mandou aqui, quem que mandou para mim foi o Henrique Andrade e Lorenzo Barga. Será que é Barga ou é Barça? Ixi. Pra você, isso é um Barga ou é um Barça? Vamos ver. Eles mandaram aqui em conjunto, né? Tem mais alguma coisa aqui? Tem. Tem uma bala. Tem uma bala aqui. Calma, calma. Será que a bala foi sem querer? Olha só, Pircuntinho, Pokémon Face. De bunda, temos o Ferrol Seed, massinha, tudo aí o Camori, ó. Dunkirk, massinha, e aí o Camori vai estar aonde? Na Pokécon.
PokéCon Dia das Crianças, hein? Pegue o seu ingresso na PokéCon, comentário fixado, tá tudo no, na descrição. Vai lá no site pokecon.com.br e pega o seu. Olha, todos da Yukamori, todos de massinha, todos de massinha. E aí, quem faz essas massinhas vai na PokéCon, tá? Vai ter dublador, vai, eu vou estar lá com minha banda, tudo no comentário fixado na descrição desse. Ó, olha aqui, jogando uma fruta, acho que é uma maçã, para o nosso Snorlax. E ele tá em azul marinho, então ele é Shiner. Grande desenho do Henrique. Ó, eu e meu primo estamos dando um cartão de massinha, ó, pra coleção. Ó, estão completando a 151. Olha só, topzera. Um beijo pra você, Henrique. Tamo junto. Olha aqui o melhor youtuber do mundo. Quem mandou isso aqui? Quem mandou? Abra aqui. Ah, tá, pra não dar ruim. Abra aqui. Esperto ele. Vai que eu rasgo, né? Peraí. O que será? Eu acabei de rasgar. O que será que vai ter aqui? Calma, calma. Vamos ver. Ah, é um mega desenho aqui. Olha, ele fez um Charizard aqui gigante. Ó, continuação do desenho. Me desculpe se tiver ficado ruim. Não ficou nada ruim. É arte. É arte. Eu só quero saber o seu nome. Vamos ver. Capitão, sou muito seu fã. É, meu primeiro encontro com você foi. Ah, que legal. Volta redonda, é verdade. Ficou muito top, cara. Olha aqui. Ficou muito top. É um outro estilo, pô. É outro estilo. É, coloca nos comentários aí seu nome, tá? Pra eu dar um coraçãozinho. Beijo, fica com Deus. Você e sua família. Temos esse desenho aqui, ó. Nossa, olha a minha cara de loucão aqui, ó. Olha a minha cara de loucão aqui, ó. Ó. Capitão e Mil. Ah, sou eu e minha gatinha aqui, ó. Ó. Nossa, tem bastante vida aqui, ó. Ataque da amizade. Alegra nosso dia e acaba com a pirataria. Grande ataque. Bom, bom, ilustrador Gabriel Bueno. Ilustrou bem, Gabriel. Ficou bem legal minha cara aqui, a Mil também. Ficou bem legal. E tem alguma coisa aqui. O que será que tem aqui? Ó, a mente conhecer. Ó. E até, ó, descobri cartas piratas, ajudei ele a recuperar o dito. Gosto muito de você. Também gosto de você, Gabriel. E ele me deu essas cartinhas aqui, ó, de presente. O Pikachu é sempre bem-vindo. Temos isso aqui, ó. É do Nicolas Kizuki. Nicolas Kizuki. Vamos ver o que é isso aqui, feito à mão. Nossa. Vamos ver. Caramba, o que é isso? O que é isso aqui? Chaveiro inspirado no Arceus. Ah... Muito obrigado, meu amigo. Qual que é o teu nome, Jesus? Muito obrigado, Nicolas Kisiki. Um abraço pra você e pra sua família. Fique com Deus. Temos aqui essas três cartas aqui, mas... Opa! Olha aqui. Olha aqui o espiral atrás do Bulbasauro. Ó, essa é a minha coleção de Bulbasauro. Tem um espiral do Rayquaza aqui atrás da... Oxi! Ó! Nossa, aqui. Aqui. Aqui, ó. Que top! Quem me fez esse desenho aqui, hein? Foi o... Deixa eu ver. Aquiles Erute Cianci Rosa. Ó, olha só. Ele fez aqui minha cara aqui, meu boné, eu tô um cara bem... A Mil tá top demais, a Mil tá top demais. Aliás, o Instagram dela é Mil Gata, só colocar tudo junto, M-E-W Gata. Tá bem legal, hein, Aquiles? Grande Aquiles, é um nome clássico. A Isabel me deu essa carta porque ela viu que o Aipon tá com uma carinha de louquinho. Isabel, obrigado, um beijo pra você, Isabel. Ó, você chega aqui, olha a carinha. Oi, tudo bem? É, o negócio não tá fácil aqui não. Tá com uma carinha de serelepe. O que é serelepe? Não tenho a mínima ideia. E olha só, ela fez também aqui o Lizardo, o Lizardon, o Charizard, que tá bem legal, com uma cara de mal, tá marrento, como diz lá no Rio de Janeiro. Olha que louco que tá, Charizard. Fica com Deus. Beijo pra você, pra sua, pra sua família, Isabel. Fiquem com Deus sempre, tamo junto. Esse Oshiwatch aqui,
Fizeram aqui, ó, de massinha. Ficou bem legal, cara. Ficou bem legal. Não sei quem fez. Coloca nos comentários você que fez. As cores ficaram iguaizinhas. Ficou bem bacana. Oshio Watch. Deixa ele aqui. Coloca nos comentários. Recebi um pacote de quem que é esse? Caramba, tá bem fechado, hein? Algum mais aqui? Não. Quem que fez? Foi o Caio Eringer. Será? Caio Eringer. Será que é isso? Será que eu acertei? Vamos ver. Tem outras coisas aqui que podem provar o nome dele. Aqui, ó. E aqui, ó. Ó. Ele fez lisado, soltando aqui um fogo, uma massa, né, de fumaça em cima do 1002, que é o Mewtwo. Muito bom. Muito bom. Muito bom. É isso mesmo. Tá certo ele. Caio Eringer. É, acertei. Acho que tem um booster que ele fez. Cara, ficou legal essas pinturas, hein? Ó, Charmander, Squirtle, Bulbasaur e Pikachu. Caio Eringer Delgado. Ainda fez um pacotinho pra mim. Um pacotinho que... Ó, McRitter, feliz dando o Shoryuken. É o Degoss, brilhante. Oink Loink, Arven. Temos Noibet. Temos o Anihilape. E um Sprigatito. Um Sprigatito. Ó, que da hora. Do McDonald's, eu acho. Muito obrigado. Beijo no seu coração. E aí, olha só um Litten. Ó, traços bonitos, ó. As cartas piratas. Ah, então ele vai soltar um fogo nas cartas piratas pra queimar. Sai pirataria, ó. É, quem que mandou esse desenho aqui? Foi a Helena. Grande Helena. Capitão Hanchi, ou seja, é amiga já. Já deu o apelido, é Hanchi, não é nem Hunter. Ó, já é uma chegada, né? É uma amigona, né? Ficou muito legal, Helena. Beijo no seu coração, Helena. Tamo junto. Beijo pra você e pra sua família. Fique com Deus. Muito bom, Helena. Ó, veio um docinho, ó. Mandaram um docinho aqui, uma balinha pra mim. Peraí, peraí. Eu tirei aqui, calma. Que é o quê? Ixi, peraí. Para. Consegui salvar. É o para. Então é do Saulo de Oliveira para Capitão Hunter. Ah, é o Hunter. Desculpa para ficar feio, estou sem tempo hoje. Tava sem tempo. Aí ele desenhou o mais rápido possível. Não ficou feio porque é arte, tá? Esse canal maravilhoso, top 1 do mundo. Muito obrigado, meu irmão. Grande Saulo de Oliveira. E vou comer esses docinhos do amor aqui. Vou até pegar uma agora. Já tem que tomar cuidado com o açúcar, tá? Mas um pouco de açúcar não faz mal a ninguém. A gente tem que ir devagar só. Não pode comer muito açúcar. Deixa eu ver. Tá? Ó, totalmente pirata. E essa carta aqui que tá toda manchada, ela não é pirata. Essa carta, eu abri o pacotinho como eu escrito. Ela não é pirata. Mas ela veio toda manchada, porque é uma leva de cartas que a própria Copag fez. Então, se você tem cartas assim manchadas que vieram, manda uma mensagem para a Copag no site deles, copag.com.br, loja Copag, procura no Google e tira as fotos, fala com eles no saque lá para eles tocarem as cartas, tá? Olha como ficou terrível. Quem mandou isso aqui, ó, Pedro Henrique Câmara de Souza. Ele me ajudou aqui para mostrar para vocês que essas cartas, elas estão, já vieram estragadas. Aqui, ó. Ó, a Maria Fernanda, ela que me deu essa carta aqui, a gente tirou juntos no pacotinho. Ela não é pirata, galera. É original, mas veio toda se estragada do pacotinho mesmo. Complicado, né? Ó, o João Daniel também me ajudou aqui essa carta escura, tá? Obrigado, João Daniel, por isso, viu? Você me ajudou bastante. Também um beijo para você também, para sua família, tá? Não são cartas piratas. O João Pedro aqui, Perdigão? Será que é Perdigão mesmo? Ó, também, ó. Todo escuro. Obrigado, João. Obrigado, João Pedro, pra você. Olha essa aqui bonita aqui. Quem me deu essa carta linda aqui do Rei Nicolas? Foi o Rodrigo Alexandre de São Vicente, São Paulo. Ó, que bonito aqui. Tomando aqui, deve ser uns 10 reais essa carta. No máximo 20, tá? Tomando aqui um sol. Muito obrigado, Rodrigo. Um beijo no seu coração. Temos aqui, ó, presente do Matheus Lima Ferreira. Vamos ver o que o Matheus fez? Vamos ver o que ele fez.
O que será que o Matheus Lima Ferreira fez? Ele deu várias cartinhas, ainda bem que colocou o nome dele. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Ele me deu várias shakes e várias Charmeleon, várias outras cartinhas. E tem essa antiga aqui, hein? É de 2016. Ela tá com uma qualidade assim complicada, mas é um presente. E presente é importante, e o importante é o shakes. Muito obrigado. Beijo no seu coração. Tamo junto. Oi, Capitão, é um Snorlax semi-pintado. Quem mandou esse Snorlax pra mim foi o... Capitão, sou o... Darei? Daviei? Deve ser Davi. Deve ser Davi, Davi, deve ser, com certeza. Isso aqui, fazendo essa sigla, deve ser um V. Davi de Oliveira Brandão, sou seu fã. Né? Deus te abençoe, abençoe você, Davi. Você e sua família. Ele fez um Pikachu estilizado aqui, ficou legal. Olha eu aqui, ele fez a seta você, pra caso não me reconheça. Ele fez ele aqui, ó, com esse óculos aqui, todo estiloso. Ele fez o Snorlax, que é meu, que tem o cachecol. E ele fez o que? Que seria isso? O que que é isso? Olhando de uma janela. E aqui o meu Snorlax com cachecol. O que seria isso? Olha aqui, Enzo Góes Moreira. Ó, Enzo Góes, vamos ver o que é. Caramba, o que ele me deu aqui? Ó, nossa, um monte de coisa. Tem esses, ó, Pokémon. Ó, tá bonito isso aqui, hein? E aqui tá escrito o quê? Hunter, ó. Que da hora. Muito obrigado, tá bonito isso aqui. Tá bem bonito isso aqui. E o que é isso, mano? O que é isso? Não entendi, mas é legal. É legal. Deve ser aqui pra proteger, né? Olha que legal, o Deoxys. Ele me deu um Deoxys. Essa carta aqui tá mais carinha. Tá numa qualidade mais ou menos, mas é um presente maravilhoso dele, do meu amigo. Tá bem legal. O Deoxys é bem legal. Um Lantern, um sorriso bonito, maroto. E uma cartinha. Vamos ver a cartinha? Olha o Mewtwo, o desenho do Mewtwo. É o Enzo, né? Enzo Góes, ó. Ele me desenhou, Mewtwo. Enzo, beijo no seu coração. Obrigado pelos presentes. Fiquem com Deus, sei. Ó, esse aqui é um mangá. E ó, o Rashomon. Olha o Zoroark aqui. É um mangá, cara. Quem me deu foi o Bernardo Mesquita. Ó, que louco. Como que é o mangá? Do Pokémon? Ó, o Zekrom versus o Rashomon. Você vê de costas, ó. Tá vendo? Nossa, bem louco, hein? Ó, os macaquinhos, a tríade dos macaquinhos, ó. E me deu realmente, tá bem louco, hein? Bem louco mesmo. Ó. Muito legal. Muito obrigado, irmão. Beijo pra você. Beijo pra você. Não sabia que ia ganhar um mangá. Sara Rosa. Ganhei da Sara Rosa aqui, ó. Que veio aqui uma moedinha. Aqui, esse de... Tá bem bonitinho. Olha o sorriso. Olha o sorriso. Aqui, olha. Abrir. Ó. De Sara, capitão, sou muito sua fã e você me ensinou a eu começar a colecionar. Tchau. Beijo pra você, Sara. Você é da hora, Sara. Você é top, Sara. Ó, Snorlax, Psyduck, pacote ferro, muito obrigado. E ela fez mais um desenho aqui. Olha que bonitinho. Caramba, o design dela é ela que fez. O design dela é bonito, hein? Um beijo pra você, Sara, pra toda a sua família. Fiquem com Deus sempre. Muito bonito. Muito obrigado. Gostei demais do sorriso desse dito. Olha que louco aqui, ó. Primeape. Ganhei duas cartas e um bilhete. Nossa, quem me mandou isso aqui? Para, Capitão Hunter. Espero que tenha o nome dessa pessoa. Espero que tenha o nome. Olha. Que da hora. Vamos ver. Espero que tenha o nome. Vamos ver. Ah, fez várias cartas. Ah, fez cartas. Olha aqui que legal. Ai, a Mil. Que legal, minha gatinha aqui, ó. Muito legal, minha gatinha aqui. Bonitinha, artístico. Gostei. Deixa eu ver aqui, vou colocar no Instagram dela. Tá aqui, tá muito bonitinha. O Capitão Hunter aqui, ó. Eu aqui, ó. Campeão brasileiro. Ficou a Mil aqui também. Muito bom. E aqui me deu cartinhas, ó. Charmander. Ah, Pokémon Go. Ó, olha só. Obrigado, Skirtle. É o que eu mais gosto, é o Skirtle. Skirtle, eu falei. O raio aqui, ó. E atacou esse rapaz, que ele só queria um Pikachu, tadinho. Né? E o Pikachu tá atacando os dois, ó. Atacou tanto esse cara quanto esse cara. Meu Deus.
Hola! Ó, com H em espanhol, Capitão Hunter, eu e meu amigo somos muito fãs. E quando soubemos que você viria para o Rio de Janeiro, imploramos para nossas mães, elas nos inscreveram. Imploramos muito. Meu Deus, vocês são top. Porque seria o nosso primeiro encontro com você, João Pedro Perdigão e Danilo Damian. Vocês são top. Um beijo pra vocês dois aí. Fiquem com Deus, vocês dois. Vocês e as mães de vocês que aceitaram vocês virem no meu encontro. Ganhei uma cartinha. Ó, a Mil Vimex aqui, ó. Ó, que da hora. Vixe, tá grudado aqui. Como é que eu salvo esse desenho da hora? Eita. O que que você grudou aqui, meu irmão? O que é isso aqui? Ó, Ben Sarrante. É, meu amigo. Quando eu colecionava cartinha Pokémon, eu tinha uma Rainbow do Cleavor. Nem sabia que era rara. Vixe. Ainda bem que você viu meu vídeo, né? Esse desenho tá da hora. Consegui salvar esse desenho. Olha só o que o Arthur me deu. Flat aqui, ó. Sunflora, Nosepass, Ninetales, Kivravrum. Olha aqui, Chandelure. Ó. Nossa, ele me deu duas raras. O Melmetal... E o Noivern, e protegidas. Nossa, o Noivern deve estar uns 5 reais, meu metal mais caro. Nossa senhora, que da hora, ó, com sleeve e tudo mais. Muito obrigado, Arthur. Caramba, obrigado pela essa carta raríssima. Tamo junto. Olha aqui esse Snorlax e esse Blastoise. É um Snorlax gigantesco, um Blastoise depois da academia, né? Ele tá emagrecendo, o Blastoise ele quer muito mais, né? Ele é um Blastoise com menos açúcar, né? E quem fez isso foi o Joaquim Moita Quebrel. Vejo todos os seus vídeos, adoro seu canal. Muito ansioso pra te conhecer, obrigado. Grande Joaquim Moita. É Mota ou é Moita? Não é Mota, tem dois T's. É Mota, não é Moita. Que Moita. Joaquim Mota Quebrel. Beijo no seu coração, Joaquim. Você é top. Olha aqui, Felipe dos Santos Stort. Belo nome aqui. E ele também recebeu essa carta aqui. Tirou do pacotinho uma carta completamente destruída que já saiu do pacotinho pela Gunpeg. Beijo pra você, irmão. Luiz Miguel, vamos lá. Luiz Miguel. Vamos ver. Olha, ele fez uma Eve, ó, só no traçado. O que mais que ele fez aqui? Fez, olha só, o Hunt. Olha aqui, eu olhando, olha o meu olhar. Olha o meu olhar. Ele fez também, o que mais? Tem aqui uma carta, assim, bem, ó, para capitão, ó, desde 2019 gosto dos seus vídeos. Ó, Snorlax vai voltar, os golpes do Snorlax vai voltar, prometo pra você. Tá, vou fazer uns golpes loucos nele. Tem uns mais recentes, mas eu vou voltar. Tá? Ele fez aqui esse pacotinho. Vamos abrir? Nossa, tem até carta protegida aqui. Meu Deus do céu, o que é isso aqui? Um Croco-Rock. Temos um Taylor. Tá bem bonito esse Taylor. Temos o Patrate. Faz tempo que eu não vejo Patrate, hein? Temos aqui o Cachorro de Madame. Cachorro de Madame 2. O Kofagrigs. Essa carta é original, tá, gente? Ela pode ser azul, mas é original. Pansia, Lunatone e um Luiz Miguel. A gente tem aqui, ó, uma carta original também do Luiz Miguel, que é o Flareon. E essa carta não tá baratinha, não tá boa. Que louco esse Flareon. Eu tenho esse Flareon agora. Vou colocar na minha coleção aqui. Grande Luiz Miguel. Um abraço pra você, irmão. Um beijo pra você e pra sua família. Aqui o Arthur Rosa. Ah, o Arthur Rosa me deu um outro pacotinho aqui. Agora que eu vi que tem mais alguma coisa aqui. Não. Vamos ver aqui. O Arthur Rosa me deu um guest aqui, ó. E ele fez um pacotinho. Antes, peraí, o que ele escreveu aqui? Capitão Hunter, vejo desde 2020. Que louco. Felicidade do golpe no Snorlax. Vou voltar a fazer. Tá? Os códigos pra mostrar no vídeo. Obrigado, irmão. Muito obrigado. Vamos ver o que ele fez aqui. Desenho. Ó, o Gastly. Tá bem legal esse Gastly, hein? Ó. Ele fez um pacotinho aqui, ó. Mais um pacotinho do inscrito, feito por um inscrito. O Glauncher, o Houndoom, tá bem legal o Houndoom. O Ugtrio, o Dilbur, Energia e o Meowth. Karate. Beijo pra você, pra sua família, você é top. Olha só. Caramba, olha o desenho que ele fez aqui, ó. Olha o desenho aqui que ele fez quando eu tinha cabelo comprido, ó. Meu Deus, que da hora. Quem fez isso daqui foi o... João, quem que é?
Ó, a assinatura dele muito louca aqui, ó. É o... Quem fez foi o João Vitor Rampazzo. Ó. Caramba, o vídeo de hoje o pessoal tá acertando português e tudo, hein? E aqui, ó, pode abrir recebidos Rio de Janeiro. Galera, ó, tem os recebidos da do Mega Encontro, tá? Eu vou fazer outro vídeo, tá? Vou fazer em outro vídeo. Nossa, aqui a cor original, a Mil, que bonita. Ó, sou muito seu fã, capitão, caramba. É o Iago Rodrigues. Ó, meus deuses, meus amigos, os deuses, caramba, ele lembra. Esse vídeo foi incrível, os deuses, meus amigos. Olha, ele já me deixou já com a barba, porque daqui a pouco eu vou ficar velhinho. Já foi, ó, os deuses, meus amigos, os deuses, ó. Até eu tô com uma bermuda azul aqui, vou começar a usar bermuda também. Ó, espero que goste, gostei demais, Iago. Demais, fechou com chave de ouro, tá? Se você é do Rio de Janeiro, me mandou algum presente e não apareceu aqui, coloca nos comentários, tá bom? Coloca, às vezes a minha gata pega e sai correndo com os recebidos, sempre ela pega uma sacola e sai correndo, esconde. Então não apareceu, coloca nos comentários pra eu comentar e dar um coraçãozinho e conversar com você. Fechou? Amanhã tem mais vídeo. Beijo no coração de vocês. E se você me deu presente, mais presentes, tem muito mais que eu vou soltar aqui dos presentes do Mega Encontro. Tá bom? Tchau, a gente se vê. Fiquem com Deus. Tchau.